Fala galera, tranquilo, beleza? Miguel da MW Informática falando aqui e mais um vídeo hoje. O que a gente vai estar falando nesse vídeo aí, rapaziada? O que é que nós vamos estar falando nesse vídeo aí? Vamos fazer uma comparativa aí de preços em 2018 de peças novas, de linhas atuais, de processadores e placas de vídeo, tá? A gente vai fazer um comparativo entre o que será que é melhor? Montar um PC peça por peça, comprar as peças individuais e a gente mesmo tá montando posteriormente, ou já tá comprando o PC pronto, montado, já que venha todo prontinho, é só depois, quando chega em casa, botar na tomada, ligar e pam, tá feito. Então, o que que vale a pena? Hoje, 2018, agora, nesse momento, nessa era aqui, então vamos ver o que que vale a pena, quais preços estão melhores, né? Vamos ponderar isso aqui, vamos ver então o que que é melhor, tá? Para isso, o que que eu tenho aqui pra vocês? Eu fiz uma pré-seleção, galera, de coisas, tá? Estou aqui no Google, Xiaomi, aberto aqui, navegando na internet, navegando aqui nos confins do Mercado Livre e juntamente em outros sites de lojas de informática, como Pichau Informática, Terabyte, eShop e Studio PC foram os que eu peguei aqui, tá? Não é propaganda de ninguém, tá? Não tem nada de propaganda aqui, eu tô meramente comparando os preços aqui para estar mostrando e tá melhor orientando vocês, para estar ajudando a galera então em estar tomando suas decisões na hora de comprar o seu PC, para quem não quer comprar peças usadas e sim quer comprar peças novas, lacradas, né? O que será que é mais vantajoso, ok? Tem que levar em consideração, galera, se você sabe montar o PC ou não também, né? Que não é uma coisa muito difícil, tá? Olhando tutoriais aí na internet e tal, dá pra se virar muito bem, tá? Então, vamos lá. Primeiramente, eu vou mostrar pra vocês o que que eu montei, qual setup eu montei. Lembrando que esse setup aqui, outro setup, né? Outra configuração de PC pode trazer resultados diferentes também, tá? Mas eu montei aqui um setup, uma configuração da AMD, que tem preços mais atrativos no momento aí, que Intel aí sempre... Bem, Intel sempre foi, né? Não é de ontem, que sempre teve os preços mais caros, né? Juntamente com a Nvidia também. E fora ainda essa crise aí, esse negócio que tá, né? Os preços aí estão cada vez mais caros e a tendência é só aumentar. Não adianta rezar, Pai Nosso, não adianta que não vai baixar isso aí. Isso aí, olha, vai ficar assim. É, tá tudo caro. É, leite é R$3 o litro, é gasolina quase R$5 o litro, é tudo uma porcaria. Então, para a gente viver aqui no nosso mundinho de hardware, do que a gente vai... A gente tem que buscar muito bem, garimpar muito bem a internet e os sites para encontrar sempre os melhores preços, beleza? Então já estou aqui com esse vídeo aqui, já vou ajudar muito vocês, facilitando para que vocês não percam o tempo que eu perdi aqui procurando tudo aí e tirando essas opiniões, tá? Então isso aqui é um bom atalho para vocês terem uma base legal de preços, ok? A configuração que eu montei aqui, galera, foi um Ryzen 3 2200, tá? Que já tem a placa de vídeo propriamente inserida no processador, a Vega 8, tá? É uma placa bem legal, eu achei muito interessante. Essa questão de APU da AMD eu sempre achei muito legal, muito interessante a questão do placa de vídeo e processador estarem juntos aí. Tanto é que Intel fez aí processadores, né, para notebooks aí com umas Radeon Vega, né? Isso que é o exemplo aí que a AMD domina realmente na parte de gráficos integrados. A AMD é rainha aí, manda negócio, cara. Então, tem lá o fanboy Intelzinho ali. Se a Intel é tão boa, por que não fez um gráfico integrado indecente, então? Hã? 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 Vai falar que é boa zona agora? Ah, vai se catar, rapaz. Não tô defendendo a AMD, não tô defendendo a AMD. Eu não tenho lado nenhum, mas o cara também tá falando que o pessoal defende muito Intel. Ah, é muito Intel, Intel. Ah, vão, né? É ou não é? Mas credo. Vamos lá então, galera. Configuração que eu montei pra vocês aqui, ó. Primeiramente, o gabinete, tá? Um gabinete Gamer Mid-Tower 3.0 Cyclops Advanced Preto Aerocool, R$188 com 24 centavos. Esse gabinete eu acho bem bacana, um custo-benefício muito bom. Tem o USB 3.0 na frontal ali, as conexões que vocês estão vendo aí, né? A fonte a gente já coloca na parte inferior, tá? Do gabinete, então que também é um fator mais bacana, tá? A gente encontra outros gabinetes nessa mesma faixa de preço aí que tem LEDs, tem uma lateral toda de acrílico, porém a fonte é lá em cima, né? O pessoal já não curte tanto. E realmente, a fonte embaixo é mais bacana. O próximo item aqui é a nossa fonte, tá? A fonte que eu peguei aqui para estar suportando o nosso sistema, que é um sistema que não vai usufruir muito de fonte, realmente não é aquela potência toda, não tem um TDP altíssimo. Essa fonte que eu peguei aqui da Aerocool, tá? Então é, ó, vai combinar a marca do gabinete com a fonte aí, né? Aerocool VX
a VX350 watts, não é 80 plus, ela é bivolt também, tem seleção automática aqui, a gente não precisa estar se preocupando em estar setando 110 ou 220, né, 115 230. Então essa fonte aí que eu peguei pra gente, o HD, eu peguei um HD de 1 TB, tá, Seagate Barracuda. Todas as peças que eu tô vendo aqui são todas novas, né? Lembrando, tá? Então HD Seagate, 1 TB aí, 7200 RPM, padrão, tá? SATA 3, ok? A nossa placa-mãe, galera, uma placa-mãe BioStar A320MH Pro DDR4, soquete M4 para os Ryzen, então, né? Os Ryzen e também os a série A, né? Tem uma série A nova aí, a série 9000, né? Da AMD aí também, que é nova, mas não é, né? É só meio que um refinamento da série A antiga, né? Porque a litografia ainda é antiga, é 32 nanômetros, se não me engano, ou 28 nanômetros, uma coisa assim, tá? Então não é, é novo, mas não é ao mesmo tempo, ok? Essa placa aqui, ela possibilita a gente estar utilizando até 32 GB de memória, tá? Então a gente pode estar colocando dois pentes de 16 GB nela, ok? Partindo, vamos aqui, ó. Tem a questão do nosso processador Ryzen, né? A gente tem que utilizar dois pentes de memória aí, para estar conseguindo trabalhar melhor com a placa com o vídeo integrado, né? Tem essa questão aí. Se eu utilizasse somente um pente de 8 GB, o desempenho seria bem inferior, galera. Em comparação, a gente está utilizando dois pentes de 4 GB, tá? Isso é pela questão da divisão de memória do sistema com o processador, né? A questão da divisão de RAM em si e VRAM também, tá? Um único pente dificulta essa tarefa aí e causa então uma perca grotesca de desempenho e poder de fogo, ok? Então aqui a gente tem uma memória DDR4, 4 GB, são dois pentes de 4 GB e 2400 MHz, ok? Marca Munchkin Essential, ok? Valor de R$ 235 com 10 centavos, então são duas vezes esse valor aí, né? Agora a parte do nosso processador, que aí vai ser o centralizador de todo o poder gráfico e poder cerebral do nosso computador, que é o Ryzen 3 2200G. 3.5 GHz, né? 4 núcleos 3.5 GHz e mais a nossa Radeon Vega 8, ok? Que vai estar possibilitando a gente estar rodando os games até em Full HD aí, dependendo do game, né? Como Fortnite, CSGO, LOL, tranquilamente a gente pode estar jogando em Full HD com esse PC aqui e chegando aí nas casas dos 60 FPS, ok? Claro que tudo na configuração gráfica mínima, né? Mas sim em Full HD, ok? E quem tiver um monitorzinho aí, que é mais antiguinho, resolução HD 720, né? Ou aqueles monitores 1360x768, que é mais padrão ainda também, né? Vai rodar muito bem, vai dar um boost bem bacana aí também de velocidade e FPS, ok? Pela resolução ser bem menor também, ok, galera? Então assim, ó, com todos esses itens aqui que eu peguei separadamente, eu peguei todos no Mercado Livre, tá? Porque no Mercado Livre é o que a gente consegue encontrar mais barato separadamente, tá? Eu comparei, por exemplo, no site da Pichau, o computador montado, as mesmas configurações, ele montado, e depois peça por peça, no site da Pichau é mais barato ele montado inteiro do que tá montando peça por peça, tá? Ele fica muito mais caro no próprio site. Já que no Mercado Livre a gente conseguiu um valor muito semelhante ao computador montado pronto na Pichau, ok? Então vamos ver aqui, ó. Vou abrir aqui a minha calculator. Eu já tinha aqui calculado, tá? Eu vou voltar aqui. Ih, como é que volta agora? Vamos calcular de novo, pera aí. Olha aí, ó. Ryzen 3 2200G, 462,36 centavos. Vamos aqui, as memórias são 235 com 10, mais 235 com 10, mais placa-mãe 329,90, mais o HD 1 TB da Seagate 225,90, mais a nossa fonte, que é R$ 98, mais o nosso gabinete 188,24. Totalizou, galera, R$ 1.774,60. Então a gente conseguiu um valor abaixo de R$ 2.000, no valor à vista, né? E um PC novo, geração atual, que vai estar rodando games em Full HD na qualidade baixa sem problema nenhum, tá? Games como Fortnite, LOL, Paladins, CSGO, jogos mais leves, tá? Um PUBG, por exemplo, a gente vai estar conseguindo rodar aí numa resolução mais baixa, gráficos reduzidos aí e uma taxa menor de FPS também, mas não impossibilita de estar jogando, tá? Mas em qualidades menores, ok? Então, é um computador que dá pra fazer de tudo. Hoje vai dar pra fazer de tudo, ok? Agora então, vamos comparar esses preços aí com o computador pronto, montado, né? Que é o motivo aqui desse vídeo, é o que a gente vai fazer aqui, né?
Cheguei na Pichau aqui, tá? Que tem realmente assim, eu não vou estar mentindo, a Pichau tem um dos melhores preços em computadores montados prontos, tá? Sempre tem preços muito abaixo aí dos outros, tá? E o valor que a gente encontra aqui no computador é exatamente, tá? Muda uma coisa, muda a fonte, tá? E o gabinete, obviamente, também, tá? Mas gabinete, né? O gabinete não dá FPS, não dá desempenho, nada, né? Só a estética em si, espaço, blá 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 blá. Então assim, galera, só a fonte aqui realmente, tá? Que é melhor do que o kit que a gente montou, tá? A fonte daqui é uma de 400 watts 80 plus, ok? Uma 80 plus white, né? De resto aqui é realmente tudo a mesma coisa, tá? Além também das memórias aqui, na questão da Pichau, são memórias um pouco mais devagares, tá? O clock delas aqui são de 2000, olha aqui, ó, vamos ver aqui, ó, 2133 MHz. Enquanto que as memórias que a gente pegou no Mercado Livre são de 2400 MHz, tá? Então tem esse clockzinho um pouco mais alto aí, que dá um pequeno boost aí, né? Não é grandes coisas também, tá? Então assim, tá aqui, ó, o computador Pichau Gamer AllZ Ryzen 3 2200G, que é o que a gente pegou, 8 GB de RAM DDR4, HD de 1 TB também, a fonte que muda aí, realmente é 400 watts, 80 plus. A placa-mãe, vamos ver que placa-mãe que é aqui. Só diz uma placa chipset A320, não sei que marca que é. O preço aqui à vista também é de R$1.775,60. Olha só, bem dizer o mesmo preço, né? Ficou R$1 mais caro, galera. Ficou R$1 mais caro, R$1 mais caro. E tem a questão também da fonte ser melhor aqui, né? Então, neste caso aqui, o mais vantajoso seria realmente estar comprando aqui o computador montado, ele pronto, tá? E não peça por peça, tá? Nesse caso aqui dessa loja, tá? Nessa configuração, mas enfim, galera, a gente tem que sempre fazer esse cálculo aí, tem que fazer essa pesquisa, né? Tem que pegar e montar setup, montar a configuração peça por peça e depois comparar também nas lojas aí já montado pra gente tirar essa certeza aí, né? Se tu tem essa dúvida, né? É simples, é fazer isso aqui que eu tô mostrando pra vocês, que a gente vai conseguir matar a dúvida sem problema nenhum. É ou não é? É, né? Então aqui, ó, outra coisa, tá? Vamos entrar aqui, ó, no outro site que eu peguei aqui, Terabyte Shop, que também vende PCs, né? E tem aqui a configuração, cadê? Aqui, ó, mesma configuração. PC Gamer, esse aqui, ó, deixa eu abrir aqui, vamos ver se ele mostra certinho todas as configurações. Ó, PC Gamer, T-MOBA, Dominator, Level 1, ó, processador AMD Ryzen 2200G, tá, mesma coisa. Não, mesma coisa. 8 GB DDR4, HD 1 TB, blá, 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 mesma coisa. Vamos ver se diz fonte aqui, tudo mais, cadê, blá, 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 blá. Ó, a placa-mãe é Asus, aqui diz placa-mãe Asus. Memória DDR4, 4 GB, 2x 4 GB, aqui diz, aqui tá melhor especificado aqui. Enfim, a fonte da Game Max de 500 watts, ó, aqui tem uma fonte de 500 watts, tá, não é 400, então a fonte também é mais melhor, eu ia dizer. A fonte é melhor também, tá? E o gabinete aí também, que não afeta desempenho, né? Uma questão mais afim aí, que não, a gente não conta muito. Só que o valor aqui já fica R$2.080,38. Ó, então aqui já a diferença foi mais grotesca, né? Isso é o valor à vista também, tá? Isso com 13% de desconto, tá? Então, né? A diferença já foi mais gritante aqui, tá? Nesse caso, para essa loja aqui, o que estaria valendo mais a pena pra gente é estar montando peça a peça, né? Beleza? E outro caso que eu peguei também, o site Studio PC, tá? Que também vende computadores games aqui, né? Tudo mais. Então a gente tem o PC Ready aqui, ó, promoção, e ganha também brinde kit gamer, ó, e já é um diferencial, né? Vamos ver aqui as configurações dele, são as mesmas, tá, galera? Vamos ver aqui, ó, processador Ryzen 3 2200G. Tá, placa de vídeo, já bota aqui Ryzen Vega 8. Placa-mãe A320M também, creio que é da Asus aqui, a foto é parecida com a outra. A fonte 500 watts PFC ativo, não diz qual fonte que é. Memória 2 GB DDR4 e HD de 1 TB também, tá? Então a gente também já tem uma fonte aí de 500 watts, né? Uma fonte mais forte aí. E não precisaria tanto também, né? Porque não consome quase nada esse kit aí, tá? Enfim, aqui o valor no boleto, no estúdio PC, é de R$2.188,12. Tá, então também um pouquinho mais caro. Só que aqui já diz que ganha um brinde aí, né? Vamos ver, não tem confirmação aqui, cadê? Ali dizia antes, dizia, né, brinde kit gamer. Se vem ou não vem, não sei. Mas enfim, é essa comparação de preço, tá? Então, galera, eu espero que esse vídeo aí tenha ajudado vocês a esclarecer essas dúvidas aí. Quando vocês estão se martelando, bah, será que eu compro o computador naquela loja? Será que eu compro ele montado já?
Será que eu compro peça por peça? Então, isso aqui já serve de exemplo para vocês, como é que vocês devem proceder, como é que vocês têm que fazer para estar ponderando, né? Tá escolhendo aí, botar na balança e escolher realmente o que é mais correto para vocês no momento, né? Que também os valores mudam, as consequências aí do mercado mudam, às vezes um é mais vantajoso, às vezes é outro, tá? Mas nesse caso aqui a gente viu, né? Enfim, não vou estar repetindo isso aí, né? Certo? Então, muito obrigado por ter assistido até aqui. Não esquece de deixar o like, deixa o like aí se gostou. Se não gostou, deixa o like também. Só de nojo, dá um likezinho bem snob ali, mas dá um like também. Curte a MW Informática no Facebook também, segue a MW Informática no Instagram. Não esquece, os links estão aqui embaixo, beleza? E galera, lembrando também que tem o Apoia-se aqui embaixo do canal, tá? O link do Apoia-se pra quem quiser tá auxiliando aqui o canal. Lembrando que o Apoia-se, esse Apoia-se aqui é um Apoia-se diferente, tá? Não é um Apoia-se só pra beneficiar o canal aqui, só a minha pessoa aqui. Tá? É para trazer melhorias aqui pro canal, tanto em questão de áudio, questão de imagem, tá? Em, sei lá, cenário, tudo mais. A gente sempre tá melhorando tudo. Mas vocês podem entrar no link ali e ver que eu coloquei metas ali de quê? PCs gamers baratos. O que eu vou fazer com esses PCs aí? Eu vou estar sorteando pros inscritos. Vou estar sorteando para quem? Para vocês. É. Então se inscreve aí que tu tá assistindo agora, não é inscrito ainda. Já aproveita e se inscreve aí no canal, tá? Então é uma coisa diferente, é um apoia-se diferente. Vocês nunca viram um apoia-se assim, né? É ou não é? Então imagina só, tu vai lá ajudar, sei lá, ajudar com 5 pila, ajudar com 2 pila, 1 pila. Imagina, tu ajudou 5 pila e depois tu tá concorrendo o PC Gamer com 5 pila. Com 5 pila ali, 2 pila, tu tá concorrendo o PC Gamer barato aqui da MW Informática. Então, ó, se todo mundo ajudar, vai ser um pouquinho pra cada um. E sempre vai ter PC Gamer saindo. Então, ó, haha, entendeu? A ideia é boa, né? É ou não é? Então ajuda lá, quem puder, quem não puder, ajuda aí compartilhando o vídeo, deixando o like, que eu tô muito feliz com isso aí também, beleza? Combinado? Feito? Então é isso aí, galera, muito obrigado, grande abraço pra vocês, até o próximo vídeo e valeu!